poder ser. Estou em perigo. Uma cobra me mordeu e sua cauda me falar para as pessoas sobre como é cansativo às vezes estar sempre andando em círculos, mas às vezes você olha para um fantoche e percebe que não está sozinho. As coisas podem ser muito divertidas em casa, no entanto, todos nós esperamos que as situações possam melhorar para podermos pisar o pé para fora. Mas agora a questão é que eu acho que voltar também não é a solução. Pra isso, eu e meu amiguinho aqui vamos dizer sobre o desvelar das coisas que podem simplesmente acontecerem.
da cidade. Ansiedade em cada olhar. Na cidade não tem luz que brilhe mais que o seu olhar. Desculpa, amor. Você é boa demais pra mim. Me desculpa, amor. Quero ficar junto de ti até thank you.
Sem mim.
extremamente complicadas. Por isso eu prefiro ficar sozinha. Relacionamentos são extremamente complicados. Por isso eu prefiro ficar sozinha. Relacionamentos são extremamente complicados. Por isso eu prefiro ficar sozinho. Mas você apareceu. Meu cachorro dorme a todo momento. Eu acho que ele sonha com alguém. Momento, eu acho que ele sonha com alguém. Relacionamentos são extremamente complicados. Por isso eu prefiro ficar sozinho. Mas você sozinha. Sozinha. Sozinho. Oh, sozinha. Sozinha. Temporariamente indisponível. Nesta localidade. Verifique e tente novamente.